Como vocês puderam ver, é muito simples de tocar essa música, apenas três notas. Eu vou aqui com o meu indicador entre a segunda bolinha e a terceira bolinha. Repare que a gente tem... Eu vou aqui na casa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você vai aí na sua oitava casa com o indicador na corda 3. O dedo do meio vai também na casa 8, na corda de baixo. E o dedo anelar também na casa 8, na corda de baixo. Fico meus três dedos aqui, nas três primeiras cordas, na casa 8. Detalhe, eu só posso tocar aqui na boca do violão, nas três cordas que eu estou apertando. Essa é a primeira nota aí. Dó menor. Segunda nota, eu vou voltar duas casas. Casa 6, com o meu indicador na corda 2, 1, 2. O meu dedo do meio vai também na casa 6, na corda 1. E o meu dedo anelar vai na casa 7, na corda 3. Mesmo esquema, só posso tocar as três cordas que eu estou apertando aqui. Esse é o meu segundo acorde. É o Si bemol maior. O nosso terceiro e último acorde vai ser o mesmo shape aqui, o mesmo formato. Eu só vou voltar duas casas. Uma, duas. E esse aí é o terceiro e último acorde. Vem sendo o Sol sustenido maior. Então, primeira nota, Dó menor. Si bemol maior, Si bemol maior, e o terceiro e último acorde, Sol sustenido maior. Esses acordes, fazendo a tríade, eles são assim, todos usam pestana, por isso eu estou ensinando vocês a fazer aqui nas cordas primárias, nas mais fininhas, mais agudas, porque fica mais simples do que fazer pestana em todos os acordes. Pestana, pestana e pestana. Então, para não ficar tão difícil, três notas com pura pestana, a gente pode fazer assim, que são os acordes iguais, porém sem o grave. E o ritmo aqui na boca do violão vai ser mais ou menos assim, para baixo, para cima e bate. Duas vezes. Para baixo, para cima e bate. Duas vezes. Depois que fez duas vezes, vamos tocar mais uma vez para baixo. E aí troca. Trocou. Mesma coisa. Trocou. O terceiro e último acorde, vamos fazer duas vezes essa sequência. Para baixo, para cima, bate. Para baixo, para cima, bate. Para baixo de novo. Para baixo, para cima, bate. Para baixo, para cima, bate. E para baixo. E aí volta para o Dó menor. Um
muito simples. See you later, alligator. Bye-bye.